E aí galera, hoje o voo vai ser na cidade de Pirangi. Pirangi está localizada a 382 quilômetros de São Paulo, capital. A cidade tem uma população de aproximadamente 12 mil habitantes e faz parte da rota turística Águas Sertanejas. As terras que hoje compõem o município de Pirangi pertenceram ao município de Paraíso, antigo distrito de São Sebastião do Turvo, no município de Jaboticabal. O portal de entrada de Pirangi tem como símbolo da cidade o coqueiro tartaruga, que tem como curioso o seu formato. O coqueiro torto de Pirangi é uma atração curiosa que atrai turistas por ser um coqueiro e se desenvolveu com uma formação diferente. E seu torto e seu tronco forma a letra P de Pirangi, o único com essa formação conhecida no Brasil. Foram doados 5 alqueires de terras para o patrimônio de uma capela sobre a inovação de Santo Antônio da Boa Vista, primeiro nome que teve Pirangi, que na língua tupi-guarani quer dizer peixe dourado do rabo vermelho. Com o turismo religioso, destaque para o monumento de Santo Antônio, na Praça da Igreja Matriz. A imagem está localizada no centro do jardim, com um gradil para amarração de fitas com desejo dos visitantes. Ao lado traz a imagem de Santo Antônio e sua oração. Além de ser um marco histórico para Pirangi, trata-se do padroeiro da cidade. A Igreja de São Benedito, santo de devoção dos negros, começou a ser construída por volta de 1872, na Praça Cônego Lima, como resultado das esmolas e caixinhas de São Benedito que os escravos levavam pela cidade. Em meados dos anos 80, a laranja era o principal produto da agricultura local. Hoje, a cana-de-açúcar está presente em 55% da área,
e a laranja em 16%. Essa proporção era inversa em 1995. A substituição da citricultura aconteceu gradativamente a cada renovação do pomar. O produtor continua à frente das suas terras, com a cana-de-açúcar da cidade, e são produzidas por fornecedores de todos os portes. Em Pirangi, o desenvolvimento sempre esteve atrelado ao agronegócio. Hoje a pacata e aconchegante Pirangi é uma das cidades que fazem parte da rota turística Águas Sertanejas. Entre os atrativos preferidos pelos turistas estão a Feira Quinzenal, um engenho de pinga artesanal e a famosa linguiça de Pirangi, considerada a melhor de toda a região. Peço agora, quem gostou, se inscreva no canal. Ajuda muito, galera. Compartilhe, deixe os seus comentários e o que achou do vídeo. E ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje. There's a bunch of us out in the world who's just like me, not into you. Same, same. You think you're the deal, you know nothing, babe. I want something real, not the custom made. I'll buy you a drink, keep you company. I'm sorry, that's all.